desista. Sabe por quê? Porque se você tem Deus, você tem uma esperança maior do que qualquer pessoa. Porque Colossenses 1:27 diz: Cristo em vós, esperança da glória. A nossa esperança transcende qualquer coisa aqui da terra. E eu termino a minha declaração dizendo: se você quiser receber, receba aí o que eu vou te falar. Não desista, porque com Deus o final é sempre vitória. Aleluia! Pode ter derrota, pode ter dia mal, o ano todo foi ruim, o tempo de vida foi ruim. Com Deus, o final é sempre vitória. O final é sempre vitória. A Ele a glória, a Ele a honra, a Ele o louvor para sempre. Mudar minha vida. Eu decido mudar minha vida. Eu escolhi quatro personagens da Bíblia para poder dizer para você que é possível você mudar. O primeiro personagem é uma prostituta. O segundo personagem era um cara de família pobre, Davi. O terceiro personagem, um cego, pária social. O quarto personagem, um cara que perdeu tudo e estava na mendigância, o filho pródigo. Quatro personagens. A primeira, Raabe, a prostituta. O que é que diz? O que é uma prostituta? Rejeitada pela sociedade, ninguém estende a mão para ajudar. Essa mulher, prostituta, decidiu mudar a sua vida na oportunidade de ouro que foi apresentada a ela. Quando Jericó ia ser destruída, a cidade que ela morava, que o povo de Deus ia tomar, ela creu no Deus de Israel. Deu escape aos espias que foram olhar a terra. Orientou como é que eles podiam sair do arredor da cidade. E pediu para quando a mão de Deus fosse sobre a cidade, ela fosse protegida. Raabe está na lista dos heróis da fé, de Hebreus 11, capítulo 31. Uma prostituta que entra para a lista dos heróis da fé. A sua fé, ela creu em Deus que ia ajudar a mudar a sua vida. Agora, o mais fenomenal: Raabe é trisavó de Davi. Ela está na genealogia de Jesus. Jesus vem de Raabe. É só você ler o capítulo 1 de Mateus e o versículo 3. Significa o quê? Que uma prostituta, uma mulher que não é de ninguém, pela fé, ela pertenceu ao povo de Deus, se casou, mudou a história da sua vida, passou a ter dignidade e está na lista dos heróis da fé e na genealogia de Cristo. Como é que você não pode mudar a sua história? Segundo personagem é Davi. O que é a vida? O que é que a vida diz para Davi? Ei, se conforme com a sua pobreza e com a sua herança familiar. É o que a vida está dizendo para Davi. Davi era filho com mais sete irmãos de uma família de pobre.
Mas ele rompe a sua história. Ele muda a sua história. Quais as possibilidades de Davi? Ser empregado do palácio, ser soldado do rei. Hã? Ser músico, porque tocava harpa. Ou então cuidar de meia dúzia de ovelha de gente pobre. É o resultado que podia ser. Ele rompe a história. O que que a vida diz para Davi? Olha, não adianta você querer mudar isso, que gente mais poderosa que você tem medo. A vida estava dizendo isso para Davi. Quando Golias desafia o exército de Israel, generais, lutadores, ficaram com medo e Davi enfrentou. Ele mudou a história. Ele é um dos maiores reis da história da humanidade. O maior rei de Israel. Ele é o rei do trono que nunca terá fim, é o trono de Davi. Jesus vem da casa de Davi. Como é que você não pode mudar a tua história? Como é que conversa é essa, rapaz? Deus te trouxe aqui para dizer que se você decidir, quando sair dessa porta para fora, você muda a tua história e a história da tua família. Decida! O que é que a vida estava dizendo para o cego de Jericó? Aceite esse estilo da sua vida, que é impossível você mudar ou alguém mudar para você. É um cego. Se conforme com isso. Mas ele disse: eu não vou me conformar. Ouve falar que Jesus ia passar no lugar e começa a clamar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Vi uma multidão com Jesus, um pária no meio do caminho. Cala a boca, fica quieto, você está incomodando. Mas a voz da oposição, a voz do preconceito, não calou a voz do cego de Jericó. Jesus para e manda chamá-lo e pergunta a ele: que queres que eu te faça? Eu quero ver. Ele viu, mudou a sua vida. E o último personagem é o filho pródigo. O que que a história, o que que a sociedade e a vida diz para ele? Você jogou fora a oportunidade da tua vida. Você agora vai sofrer. Nem comida de porco você merece. Vai ler a história em Lucas capítulo 15. O que é que ele diz? Levantar-me-ei. Sou eu que vou me levantar. Ele não comia comida de porco. A Bíblia diz que ele desejava comer comida de porco. Nem comida de porco sobrava para o cara. Pega o texto e vai ler. A Bíblia não diz que ele comia bolota de porco, não. Diz que ele desejava. Nem isso sobrava para ele. Ele disse: caramba, na casa do meu pai, é o cara que se antecipou a herança. Pede a herança antes do tempo, estoura tudo e vai para a miséria. Ele disse assim: na casa do meu pai tem muitos funcionários que têm uma vida digna. Eu vou me levantar, vou tornar e vou pedir perdão ao meu pai. Ele decidiu: eu vou mudar de vida. Eu não vou ficar com uma sentença de desgraça por causa do meu erro. Deus trouxe gente aqui, que está aqui e que está me assistindo, que o que está acontecendo com a tua vida foi uma bobagem que você fez. Você tinha tudo e jogou fora. Você tinha coisa boa e pela tua estupidez e pelo teu erro, mas Deus te trouxe aqui para dizer para você que você pode se levantar novamente, mudar a tua história. Você tem objetivos? Você tem sonhos? Te prepare, que as forças dos inimigos, sabe? As forças do mal vão se unir contra você. Deixa eu te falar uma coisa. Os amigos nos fazem bem, mas são os inimigos que nos promovem. Quando há oposição para algum projeto, algum objetivo seu, você pode ter certeza que isso é uma marca que você está na rota certa. Tem oposição, alguém se levanta, você está na rota certa. Então você tem que... Ai, meu Deus, eu não sabia. Porque os crentes, muitas vezes: Senhor, me dá vitória. Senhor, abre as portas para mim. Senhor, eu quero conquistar. Quer? Vai ter oposição para treinar você. Então vai ter oposição.
Você tem que entender isso, meu irmão. Não reclama, não. Está tendo oposição? É um bom sinal. Qual é o objetivo do inimigo? Qual é o objetivo dele? Primeiro, fazer você parar o que você está fazendo. Segundo, desviar a sua atenção. Terceiro, tirar você do lugar do teu projeto e levar para o território dele para te derrotar. Querem que você pare, querem que você perca objetivos, querem que você perca sonhos. Então vem com esse joguinho de sedução. Não aparece logo com uma lança para te cravar, nem capeta com dois chifres. É um jogo bacana, vem aqui para a gente bater um papo, a gente pode conciliar. Nós não somos teus inimigos assim, não. Hã? Aqui é o jogo, tá? Tirar você do foco, fazer você parar e levar você onde ele pode te derrotar. Eu queria te informar que o mal não desiste fácil. Tem gente que pensa, porque botou o diabo para correr e venceu uma grande batalha, que o diabo vai levar 3 anos para voltar a perturbar. Ou o inimigo, só daqui a 2 anos. Você está precisando ler Lucas capítulo 4, na tentação, na narrativa de Lucas, lá no verso 13. Hã? Quando Jesus, no final da tentação, disse: vai-te, Satanás, só o Senhor teu Deus adorarás e só ele servirás. O texto termina assim: e o diabo ausentou-se dele por algum tempo. O diabo voltou a atacar Jesus. Você está enganado. Se você pensa porque você conquistou uma vitória no processo de conquistar o seu propósito, e que você pensa que porque você derrotou alguém que queria te destruir, ou derrotou o diabo, que acabou, você está enganado. O inimigo não desiste fácil. Pressão psicológica, medo, inibe teu potencial, faz você desistir. Pressão psicológica, não vai dar certo não, hein? Vocês não vão conseguir concluir essa obra não, hein? Você não vai conquistar seu objetivo não, hein? Olha, só pressão psicológica e emocional. Irmão, a história se repete. Aprenda uma coisa: o que muda é a tecnologia. Desde que o homem caiu é a mesma coisa. O homem é a mesma coisa. Só muda a tecnologia. Depois da queda, o ser humano é isso aí. Maldoso, perverso, puxa tapete do outro, quer derrubar o outro, tem dor de cotovelo, tem bronca do sucesso do outro, quer travar. É o jogo, irmão, é o jogo. E você tem que entender: se você deixar o medo dominar você, você perde seus objetivos, você perde seu alvo, você perde aquilo que você está construindo no caminho da sua vitória. Então, se prepara, meu irmão. Se prepara que no meio da tua trajetória para conquistar teus objetivos, vai encostar alguém para tentar descobrir, dando uma de amigo seu, mas é mais amigo dos teus inimigos do que teu amigo. Porque quem é amigo de meus inimigos não é meu amigo. Quem faz graça para gente que quer minha destruição, eu não quero conversa com ele. Você está aliançado com quem? Já tentou puxar teu tapete várias vezes. Já ficou contra você várias vezes e agora é teu amiguinho. Porque agora você está começando a construir o teu objetivo e o teu objetivo começa a aparecer. Nada o faz parar. Nada pode parar o teu objetivo e o teu sonho. Nada pode travar você. Deixa falar o que quiserem falar. Deixa mentir o que quiserem mentir. Deixa dizer o que quiser dizer. Continue, siga em frente. Marche para o alvo. Não permita que ninguém te pare. Se você quer vitórias, se prepare para lutas. Vitória significa que tem vencedores e vencidos. Vitória é o quê? O que é vitória? Alguém venceu e alguém perdeu.
Se você quer ter uma vida vitoriosa, se prepare para lutas. Se você quer ter uma vida vitoriosa no campo espiritual, se prepare para lutar contra o diabo, contra o pecado, contra o mundo, a sua própria natureza. Não é só diabo, não. Nós temos uma natureza terrível. E se você quer vitória espiritual, se prepare para lutar contra essas coisas. Se você quer ter vitória nessa vida, você vai ter que lutar contra as suas limitações. Você vai ter que lutar contra a maldade dos outros. E você vai ter que lutar contra a concorrência. Não pensa que na vida você vai conquistar coisas com moleza. Nessa vida, se prepare para lutar. Se você quer ter vitória, se você quer ter uma vida de vitória, aqui está o preço da vitória. Se prepare para correr risco. Risco de perder uma posição, risco de perder até alguma coisa que você tem posse, porque para você subir na vida, para você conquistar um patamar maior, você corre risco. Se você quer ser vitorioso aqui nessa terra, se prepare para correr risco. Se você quer ser vitorioso, preço da vitória. Se prepare para gastar tempo. Jesus se preparou 30 anos, 30 anos para exercer o ministério de 3 anos para ser vitorioso. 30 anos de preparação. Se você quer ser vitorioso, você vai gastar tempo para se preparar. Você vai ter que gastar tempo para estudar. Se você, meu irmão, quer construir alguma coisa boa para a tua família, se prepare para gastar tempo. Não se conquista nada da noite para o dia. Não se conquista a vitória de uma semana para outra. Se gasta muito e muito tempo. Porque para ser vitorioso, você vai ter que lutar. Vai ter que correr risco, vai ter que gastar tempo. Se você quer ter uma vida vitoriosa, você vai ter que pagar o preço da renúncia. O camarada quer fazer medicina, engenharia, quer passar para a Universidade Federal, continua jogando bola o sábado inteiro, continua passeando no shopping todo final de semana, não renuncia a nada, namora todo dia. Dá um tempo, meu filho. Dá um tempo, filha. Você não quer conquistar uma vitória? Você vai ter que renunciar coisas. Você vai ter que renunciar, rapaz. Vitória tem renúncia. Eu não sei o que é que você quer conquistar na vida. Eu não sei o que é que você quer ser. Mas se prepare. O que você quer ser, o que você quer conquistar, vai pagar o preço da renúncia. Se você quer ter uma vida vitoriosa, determinação. Você sabe o que é uma pessoa determinada? É uma pessoa que decide firmemente. Isso é o determinado. Decide firmemente. Quem determina, determina um propósito. Tem gente tentando persuadir você do seu propósito. E é muito difícil. Você não vai conseguir, não. Vão tentar persuadir você. Seja determinado e não abra mão. Alguém vai tentar persuadir a tua fé, mas Deus manda dizer:
não desista, siga em frente, há uma vitória para você. Se você quer vitória, se prepare para sofrer. Tem desgaste emocional, tem desgaste físico, sofre muitas vezes mais na alma do que no físico. Angústia, medo, insegurança, aflições, agonia, porque vitória tem sofrimento, gente. Eu tenho uma palavra profética para você. Se você quer vitória espiritual, se você quer vitórias materiais, você vai sofrer. Mas fique tranquilo, que o Espírito Santo, o Espírito Consolador, está com você, para te dar forças, para você prosseguir na sua caminhada. Preço para quem quer ser vitorioso: derrotas. Meu irmão, todos os homens vitoriosos nessa terra atravessaram derrotas. A gente pensa, porque Deus prometeu vitória, que a gente não vai ter nenhuma derrota. Agora, meu irmão, eu vou te dizer uma coisa: a derrota, ela pode produzir dois efeitos, negativo e positivo. Efeito negativo é esse aqui: é você se entregar, é você não querer continuar, é você se sentir como a pior pessoa da face da terra. Esse é o lado negativo. Agora olha o lado positivo: quebrantamento. Quando você é derrotado, não fica de nariz empinado. Eu nunca vi um derrotado, aleluia, só vitória, só vitória. Hã? Camarada é derrotado, é quebrantado. O camarada é derrotado, reconhece seus limites. Até onde eu posso ir? Sou fraco, sou frágil, não sou o que eu pensava que eu era. Derrota, reflexão. Você é derrotado, não é para ficar trancado no quarto choramingando, não. É para você refletir o seguinte: por que fui derrotado? Por que perdi? Onde é que eu errei? Porque é muito fácil, na hora da derrota, transferir as nossas derrotas para os outros. É meu pai, é minha mãe, é meu marido, é minha mulher, é esse patrão miserável, é esse governo, é o pastor. Pare e reflita: por que deu errado? Porque eu quebrei a cara? Porque a coisa não vai bem? Pense. Sabe o que vai acontecer? Você vai corrigir as rotas da sua vida. Isso aqui eu não faço mais. Por esse caminho eu não vou. Essa bobeira que eu dei aqui, não vou dar mais. Sabe por que eu cheguei até aqui? Porque eu tirei lições das minhas derrotas. Eu não fiquei com cara de coitadinho reclamando da vida e de Deus. É, meu irmão, levanta a cabeça. A hora que Deus não quiser nada com você, Ele te tira da terra, Ele te leva. Você está vivo? Tem plano de Deus para você, tem propósito de Deus para você, mesmo que você venha sendo derrotado na vida. Quem aqui quer ser vitorioso, dá uma glória a Deus. Quero ver se glória a Deus, quando tiver ninguém perto de você, lá nos embates da vida, que você vai ter que lutar, que você vai ter que gastar tempo, que você vai ter que renunciar, que você vai ter que ser determinado, que você vai ter que sofrer e ser derrotado, para aprender a conquistar vitórias na sua vida.
aquela semifinal que ninguém imaginava e que promete 180 minutos de loucura. Com algum espaço, rolou para o Ziyech, bolão na área, Van de Beek para fazer, gol! David Neres pediu, recebeu e bateu na trave! Autoriza o árbitro, saída do Tottenham. Ajeitou, vai bater, pé esquerdo, Jung salva! E depois Danny Rose bota para escanteio, vem a Ajax! Dentro, levantou, Van de Beek caiu, cabeçada, De Ligt, gol! A bola é para ele, Tadić invadiu o pé esquerdo, rolou, Ziyech, vai mandar lá do outro lado, olha o Dele Alli, que defesa incrível, Onana! Abre o Dele Alli, tentou o traço em cima do De Jong, Lucas Moura vem de trás, picou, gol! Llorente, Onana, milagre, milagre! E a partida do Lucas, tá valendo, tentou, girou, limpou, bateu, gol! Vai dar rebote pro Blind, fora da área, Blind, que torpedo, mandou por cima. Avisa que se o Tottenham fizer o gol, ele se classifica, olha o Llorente de cabeça, rebote do Lucas, ele foi travado. Ziyech, na entrada da área, levantou do outro lado, vai pintar, drible, é salvo, David. Abriu, linha de fundo, bate cruzado, que defesa, ela passou pelo Tadeu. Pega o rebote, ajeita pro Ziyech, é pro Ziyech. Tentou o drible, ficou indeciso, a bola chegou na área, é pro Son, bateu, desvia do Tabé, fica escanteio. Levantamento, Eriksen, pé direito, Llorente subiu, olha o Vertonghen, que gol na milagre, Vertonghen sobe em cima da linha, é incrível! Chegou no Son, passou toda a classificação, Son limpou, bateu, mandou por cima! E é tiro de meta. Ele não responde ao cérebro, o pé responde ao coração, Tottenham, finalista, histórico, Lucas, vai terminar, Tottenham finalista.